teologia coach. A primeira coisa que eu acho é que ela não pode, de maneira nenhuma, ser chamada de teologia. Isso não é teologia, isso é a ausência da teologia. Essa metodologia coach tem um objetivo muito claro: viralizar na internet, encher igreja e arrecadar cada vez mais. O pastor vai se transformando num vendedor, num vendedor, e as suas pregações não são mais Comprometidas com a qualidade bíblica, mas são comprometidas com a autoajuda, com a maneira de satisfazer o ego, o coração das pessoas que ali estão, para que elas não saiam da igreja, porque tem outra logo do lado. Se tiver qualquer tipo de exigência, qualquer tipo de seriedade nesse compromisso com a pregação, com o discipulado, a pessoa pode se cansar e ir para a igreja do lado. É, essas pregações não são mais nem pregações, são palestras motivacionais.